verdade que mora dentro do meu coração. Oi, boa tarde. Oi, tudo bem? Ah, queria falar com vocês. Primeiro porque eu estou muito feliz aqui no Cruzeiro, né? E nada, queria falar primeiro com vocês, os sócios, que nada, eu renovei o contrato até 2023. Fico muito feliz de seguir com vocês. E nada, queria convidar também a vocês a renovar seu contrato, né? E estar todos juntos por muito tempo e buscando o melhor para Cruzeiro, que é o mais importante. Era isso, sim? Sí? Muito obrigado a vocês por estar aqui e nada, vocês são os primeiros que sabem isso e era importante para mim, primeiro que lo sepan vocês, sim? Sí? Para depois que se entere toda a galera e estemos todos juntos neste momento tão importante para Cruzeiro. É? Nós ficamos muito felizes e bastante honrados. É, obrigado, eu também. E aí vamos todos juntos. Vamos por esse ascenso que é o mais importante para nós. Sim? Assim saímos daqui. Maravilha. A primeira etapa é o acesso. Vem coisas grandes na frente ainda. Isso é o mais importante. Primeiro, o primeiro passo agora, sim? Assim que mando um abraço grande para vocês e muito obrigado, né? Muito obrigado, um abraço. Eu agradeço a vocês. Estamos muito contentes, né? Estamos felizes. Como eu falei, vinimos a Cruzeiro por um objetivo muito claro, que é o ascenso. Assim que nada, estamos no caminho certo, estamos contentes. Sabemos que vai ser difícil. É um ano que fica longo, né? Mas estamos tranquilos que está no caminho certo. Estamos trabalhando muito para isso. Nós estamos muito felizes, sim? Ficar no Cruzeiro e nada, a comissão técnica e eu estamos agradecidos por tudo e vamos pelo objetivo, que é o mais importante para nós. Agora a torcida pode parar de falar mal de você na internet, né? Já poderia parar de falar um pouco mal, né? Mas o que eu falo, se é tudo para ganhar e é tudo o melhor para Cruzeiro, que sigam falando, não tem problema. O mais importante é que o equipo, que Cruzeiro esteja bem e lograr os objetivos mais importantes e vamos estar juntos. Este ano vamos estar juntos até o final e, se Deus quer, o ano que vem também. Obrigado por tudo. Existe um grande clube na cidade.